Hoje, mais do que nunca, o potencial de crescimento e expansão no setor de negócios é ilimitado. Empresas proativas estão aprendendo que não podem mais ficar confinadas aos mercados domésticos. É por isso que é crucial que as empresas expandam seus horizontes e considerem os benefícios lucrativos advindos da exportação. Uma vantagem aparentemente óbvia, mas notável para exportação, são os novos fluxos de receita que uma empresa pode obter ao abrir mercados estrangeiros. A falha de não explorar oportunidades internacionais pode comprometer potencialmente a lucratividade de sua empresa. Existem mercados inexplorados em todo o mundo que aguardam seus produtos. É apenas uma questão de localizá-los e desenvolver novos relacionamentos comerciais. Um conceito em que nossa empresa se especializou nos últimos 25 anos. Se você não está exportando, está colocando todos os seus ovos em uma cesta. Ser proativo em relação à diversificação protege sua empresa contra más condições econômicas em determinada parte do mundo. Muitas empresas percebem o risco de depender somente de um mercado quando já é tarde demais. Para minimizar os efeitos de uma desaceleração econômica localizada, diversifique sua base de clientes e encontre novos mercados para vender seus produtos. Se seus concorrentes estão exportando e você não, você está deixando para trás algo muito valioso. Não há como competir com uma empresa que trabalha com mercados globais diversificados se você não estiver disposto a olhar além de suas fronteiras. Ao enviar seus produtos para o exterior, você pode neutralizar as vantagens de seus concorrentes e nivelar o campo de atuação em seu setor. Existem muitas outras vantagens surpreendentes resultantes da exploração de mercados estrangeiros. Embora a exportação possa não ter sido uma opção viável ou prática no passado, agora é uma estratégia generalizada que está aumentando o fluxo de caixa, a competitividade e a estabilidade de grandes e pequenas empresas. Nossos especialistas em comércio internacional podem ajudar sua empresa a atingir alturas inimagináveis. Entre em contato hoje mesmo para começar a exportar.